Meu favorito. Uma história de heróis para os nossos dois heróis de guerra. No dia especial deles. Uma história da língua secreta dos vigilantes noturnos. Viva os vigilantes noturnos! Mas precisamos nos lembrar da vida perigosa que vivemos. Para que nos lembremos da... Filhos há meses por causa desse bloqueio ridículo do centro. Que é isso? Alguma coisa me pipou. Parece que temos um lugar seguro no moinho agora.
ouvindo sons horríveis que os infectados fazem lá fora. Você, tem água pra vender? Pago meio cristal pelo galão. Peregrino, como está a Nova Paris? Eu tenho um primo lá.